isto é uma campanha que visa chamar a atenção para o tráfico de seres humanos e, em particular, para o tráfico de crianças. Em Portugal, esta realidade também existe. Há crianças que são traficadas do nosso país, há crianças que passam em trânsito do nosso país através de redes de traficantes. E é contra esta realidade que nós queremos dizer não. Nós estamos aqui para assinalar a defesa dos direitos humanos. E os direitos humanos das crianças, em particular, são direitos humanos inalienáveis e indivisíveis. Hoje é um dia para dizer não. Um dia para dizer que as crianças não são lixo.